Recebemos aqui material. Olha como que eles guardam aqui, ó. A máquina vem junto no caminhão, né? Olha aí. Aí eles levam a máquina junto com o caminhão. Olha aí. Traz e leva. Olha aqui. Interessante. Olha como funciona. Vai embora pro outro trabalho, entendeu? Volta no depósito, pega mais, carrega, tá vendo o bicho lá? O caixa que ele vai. Bom dia, bom dia, pessoal. Família Santos pra vocês, com mais um vídeo. Hoje nós estamos aqui com os produtos aqui, os materiais que a gente recebeu para fazer um pátio redondo. Temos aqui os pavers, que acabou de chegar, o caminhão. Precisou de um pallet fechado e um pouco mais. Aqui, talvez uma novidade pro Brasil, né, Gustavo? Porque aqui eles entregam, olha aí, ó, entregam areia e stone dust. E se eu tivesse necessidade de brita, também eles faziam a entrega nesse saco plástico, né? Esse saco de estopa no Brasil, como vocês conhecem. Então, a medida que tem aqui, mais ou menos, é de 1 yard, que é a medida aqui dos Estados Unidos. Para vocês terem uma ideia, eu vou dar mais ou menos aí entre 5 a 6 carrinhos bem cheio de areia e 5 a 6 carrinhos bem cheio de stone dust. Talvez stone dust para vocês isso seja uma palavra nova, mas para a gente aqui é um material base bem resistente que a gente pode usar para fazer várias bases aqui de pátio. Então, vou mostrar com vocês aí passo a passo. A gente está com o compacto que a gente vai precisar dele hoje. Eu vou mostrar a vocês aonde vai ser e como vai ser o tamanho, medida e essas coisas. Vamos lá então. Família Santos na área com mais um trabalho de pátio hoje, né? Então, se você quiser saber o valor de tudo, compartilhe aí, deixe seu like, se inscreve no canal, deixe seu comentário aqui, que no final desse trabalho eu vou mostrar a vocês quanto que ficou os gastos e mão de obra e no final o lucro, né? Olha aí, ó. O pátio vai ser circo aqui, é onde eu vou mostrar a vocês como vai ser. Então, pessoal, agora a gente fez a primeira parte do centro, marcou 5 fios por 5 fios. O deck vai ser, o pátio vai ser 10. A gente tirou o centro, começa de dentro para fora. E já tá fazendo a última camada, que é essa remoção fraca do material areoso, né? A gente vai colocar um material bom e forte para fazer a compactação, para então receber a areia e depois, que é uma areia fina, depois os tijolos em cima. Então vou mostrar pra vocês aí passo a passo, preste atenção aí. Depois também vou fazer um tour com todas as ferramentas que a gente tá usando aqui. Vai? Vamos lá então. Aí, pessoal, chegamos no nível onde o material é um material forte, é o gravel, né, como a gente fala aqui. Aí. E agora a gente vai se preparar para colocar o material bom, que é o standasp, né. Então, depois de retirar todo o material ruim, a gente baixamos aí mais ou menos 6 inchas e agora a gente vai preparar para trazer o material. A gente vai pegar esse material aqui, vou mostrar pra vocês. Como eu falei, eles vêm em bag, entendeu?
Olha aqui. Material. Como se fosse um pó de brita, pó de pedra, né, Gustavo? É. Do Brasil. E aí, é isso que eu vou usar para fazer o compacto, né? Aqui a gente tem os pavers. É só quando abaixar mais aqui. É, o carrinho, a gente tá fazendo a conta dos carrinhos aqui para vocês verem quantos carrinhos cheios, tá vendo? Vai em cada bag, cada saco desse, né? Só para vocês terem uma ideia, mais ou menos. Compacta. É o motor da Honda. E a gente vai compactar de fora a fora antes de colocar o material. O material já tá aqui no carrinho, já esperando. Motor muito simples de ligar. On and off. Tem aqui para fechar a gasolina, acelerador. Vou mostrar vocês aí a gente fazendo a compactação do solo, né? Para receber esse material aqui, ó. Até os carrinhos já estão esperando, vendo? Vamos lá então. Com o level, com o nível agora, porque a preparação do terreno agora é só para ter certeza que você está trabalhando no material forte. Então você não precisa colocar no nível agora, porque o nível vai ser tirado com o material que a gente mostrou vocês lá, com o pó de brita. Então aquele que vai ser é o ponto de começar a ter o nível, tirar o nível do material. Aqui é só preparando para ficar bem compactado. Entendido, pessoal? Compactado, pessoal. Gastamos um tempinho mais para socar ele bem, né? E agora a gente vai preparar o material. Então o material vai ser colocado agora. Né? Ô, Gustavo, você pode até dampar. Joga um carrinho aqui para mostrar melhor o pessoal aqui o material. Gustavo vai jogar o primeiro carrinho aqui. E aí a gente vai fazer uma camada de no máximo 3 inches e meia, 4 inches, que é mais ou menos 4 dedos, né? Então a gente vai fazer isso e depois fazer o compacto de novo. Sim. Primeiro carrinho de material. E a gente vai espalhar com a pá e eu vou mostrar vocês aí na sequência. Pronto, então aí agora a gente vai adicionando o material em volta até encher nesse nível aí de mais ou menos 4 dedos, né? 4 dedos. E vamos enchendo aí, depois a gente vai passar o compacto de novo para ficar bem sólido. E isso, quando seca, rapaz, fica muito forte, né? Muito forte. E é uma base muito usada aqui para receber o tijolo, né? Então vamos lá, então. Então, pessoal, agora a gente colocou o material. A gente tira o levo, né? Aqui. A gente usou aqui uma régua de madeira para fazer o levo, tá vendo? Tirar o nível, tá certinho aqui. Né? E aí você vai abrindo. Vai abrindo, colocando no levo direitinho. E depois você pega o compacta, dá mais uma compactada e tá pronto para receber a areia. Vou mostrar vocês aí. Do stand-up, a gente já colocou e nivelou um pouco. Essa parte aqui é importante, é deixar no nível bom, entendeu? Pra gente fazer. É a segunda parte que vai ser a camada
de areia para depois então já receber o tijolo, né? Já é o pátio. Vou mostrar a vocês como eu faço agora para fazer o compacto, entendeu? Vamos lá. Daqui a pouco a lei vai vir aqui e bater isso aqui. Quer bater? Vem. Mostrando vocês aí a parte mais importante de colocar os pavers, né? A gente chama aqui de paver, de colocar os tijolinhos, né? Esses tijolinhos são tijolinhos de concreto e são muito fortes. Então a gente está fazendo aqui, passando a ripa, né? Para deixar nivelado e aí então receber o tijolo. É muito importante isso aqui, você tirar o seu tempo, fazer com laser automático ou então com o seu nível, né? Seu level. A gente fala aqui. Então é simples, a gente vai checando conforme vai puxando, né? Olha, nós fizemos o centro já, vai puxando, dando a volta, entendeu? E aí o Gustavo tá trazendo a areia pra mim, e a partir daí então, quando tiver tudo nivelado, a gente já começa a colocar os tijolos. Começa do centro e vem rodando, né? Como é um pátio circo, a gente tem que vir dando volta. Vou mostrar vocês então. Então, galera, essa é a nossa primeira pedra no levo, entendeu? É a saída de tudo. É o começo do nosso pátio. Basicamente é isso então, pessoal. Eu vou dividir esse vídeo em duas partes. A primeira parte foi essa, mostrando vocês aí como que faz a base. E aí, na sequência, eu vou mostrar vocês como que faz a instalação do paver, né? Que é o tijolo. Um grande abraço a vocês. Se inscreve no canal, curtiu. E eu falo com vocês no próximo vídeo. Família Santos sempre. Valeu!